Oggi è un dia molto importante, un lanciamento del secondo Onyx. A General Motors fez hoje a pré-estreia do Onix, o seu novo carro de entrada, na véspera da abertura do Salão do Automóvel. Estiveram presentes o CEO da companhia, Dan Ackerson, que disse que o Onix é uma nova etapa no desenvolvimento da General Motors no Brasil e na América do Sul. Um carro totalmente desenvolvido aqui para brasileiros, mas com alguma tecnologia global também. Jaime Ardila, presidente da General Motors América do Sul, fez a pré-estreia mundial hoje do Onix. Jaime, qual a importância do Onix, que fecha um ciclo de investimento na América do Sul e no Brasil? Esse carro, qual a importância dele para o ciclo de investimento da companhia e para o futuro da companhia? Desde minha perspectiva, não é exagerado falar que é o lançamento mais importante da GM desde o primeiro Corsa, que nós lançamos em 1996. A razão para isso não é só que está no segmento mais competitivo e o segmento de maior volume do mercado, mas que eu acho que vai mudar o segmento. Vai mudar o segmento porque é um carro que dá tecnologia, conforto, conteúdo num segmento que o cliente está virando muito sofisticado. Já não é mais o cliente que só quer preço e que só quer espaço. É um cliente que quer tudo, ele quer conectividade, quer tecnologia, quer segurança, quer conforto. E o carro tem tudo isso. Portanto, para nós, já como fizemos em 1996 com o primeiro Corsa, vamos tentar mudar a estrutura, o patamar desse segmento. Jaime, agora acabou o ciclo de investimentos, os lançamentos foram todos feitos. E agora? Agora tenho que preparar o segundo ciclo de investimentos para sempre ficar com uma linha de produto moderna, sempre ficar com uma linha de produto competitiva. Não vamos parar aí. Por enquanto, não estamos anunciando investimentos, porque estamos preparando-nos para o que para próximo ciclo, mas pode ter certeza que vamos continuar investindo no Brasil e continuar investindo na América do Sul.